Eu passo a chamar o item de número 17, processo 48.500.4452/2014-60. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para análise da proposta de transferência das demais instalações de transmissão para as distribuidoras. Diretor relator, Dr. Tiago Correia, informo que há pedido de sustentação oral. Primeiro, eu informo que a ementa saiu um pouco resumida demais. Ainda não é a transferência, é só uma abertura de audiência pública para discutir a transferência, né? A pauta que foi divulgada no site ficou um pouco sucinta. Eu peço desculpa se eu causei algum sobressalto. A agenda regulatória da ANEEL para o biênio de 2014-2015, aprovada pela portaria 2.976, de 10 de dezembro de 2013, traz em seu item 39 a atividade de avaliar a necessidade de estabelecer critérios para a transferência das demais instalações de transmissão de IT no âmbito de distribuição. Antes de avaliar se seria tecnicamente oportuno promover a transferência das DIT citadas no inciso 3 do artigo 4º da Resolução 67 para as distribuidoras, a Procuradoria Federal junto à ANEEL foi instada a se manifestar acerca da viabilidade jurídica de a agência determinar a transferência dos ativos. Em resposta, a Procuradoria editou o parecer número 183 de 2014, opinando pela viabilidade jurídica da edição de resolução normativa que dispõe a respeito das transferências de instalações classificadas como DIT das transmissoras para as distribuidoras. Então, no âmbito do processo 48.500.0011/42/2013-11, foi realizada a transferência de ativos classificados como DIT da transmissora da Companhia Hidroelétrica de São Francisco, CHESS, para as distribuidoras Energia Borborema, distribuidora de energia SA, EBO e Energisa Paraíba, distribuidora de energia EPB. A transferência ocorreu mediante acordo entre as partes e não teve o caráter compulsório que se pretende dar ao processo ora instruído. No entanto, este caso serviu para conhecer alguns aspectos relativos à transferência das DITs, tais como possíveis impactos tarifários e eventuais dificuldades técnicas na operação dos ativos. A análise técnica do assunto foi realizada pela Superintendência de Regulação de Serviços de Distribuição, através da nota técnica número 32 de 2015, na qual também relata como foi feita a condução do processo com a realização de diversas reuniões com os agentes envolvidos na transferência da DIT. Por meio do memorando número 206 de 2015, a Superintendência de Gestão Tarifária se manifestou acerca de consulta por mim solicitado quanto à proposta de reconhecimento nos processos de reajuste tarifários anuais dos custos de operação e manutenção OIM das DITs que serão incorporados pela distribuidora. É o relatório, Procuradoria. Pedido de sustentação oral. Claro. Então, convido o doutor Rodrigo Machado Moreira Santos, representante da Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista. Bom dia a todos, ilustres diretores, procurador-geral, secretário-geral. Bom, a CETEP vem hoje se manifestar sobre a abertura. Nós sabemos, foi realmente sucinta, mas sabemos que ainda não é a transferência. No entanto, já temos o interesse de manifestar nesse momento inicial, porque vislumbramos na nota técnica, no processo como um todo, e principalmente na pretensão exarada pela ANEEL, diversos vícios que maculam aí a legalidade desse procedimento, principalmente da forma como está sendo proposta. Eu não sei como é que eu passo aqui, perdão. Pronto. Então, para tornar mais fácil a compreensão aqui, a exposição, na verdade, eu trouxe alguns trechos que eu não vou citar, da nota técnica e do documento anexo dela, que é a análise de impacto regulatório. Eu vou destacar desses documentos, tá? Eu não tive o cuidado de trazer o parecer, até pelo tempo escasso, mas eu vou destacar aqui alguns argumentos juridicamente contrários, tá, à proposta e que são realmente muito relevantes, que devem ser considerados eventualmente até se rever a proposta, que é o que se pretende, se rever a proposta de abrir audiência pública neste momento incipiente da análise feita só pela SRD, onde foi, nos parece, com um viés muito pelo lado das distribuidoras, e essa divisão técnica que há dentro da agência não pode impedir a análise conjuntural, estrutural do tema. Tá? Então, como é sabido, no processo já houveram alguns questionamentos aos agentes, inclusive a CETEP se manifestou contrária
a isso em algumas, algumas reuniões. A BRAT também se manifestou contrário, ou seja, o lado da transmissão não está confortável com essa proposta. E do lado da CETEP, o que eu posso dizer aqui é que tem um agravante, né, no caso concreto. O agravante é que a CETEP, como todos sabem, firmou o quinto termo aditivo ao contrato número 059 de 2001 para prorrogar, conforme as regras da 579, prorrogou sua concessão. E a nota técnica reconhece expressamente de que ela, se não foi um erro de conhecimento, mas foi induzida ao erro, de entender que ela estava renovando uma concessão integral. Então, há expressamente esse trecho, né? De fato, ao optarem pela renovação antecipada, eu digo aqui prorrogação, as transmissoras consideraram um cenário em que as DITs estariam sob sua responsabilidade. Então, eu deixo esse trecho aqui somente para dar um destaque. Bom, isso é, pra, sob a ótica jurídica, é muito grave. Se está reconhecendo que há um vício, isso deve ser tratado, não foi, tá? Então, o reconhecimento de que a prorrogação das concessionárias foi feita sobre premissas que serão derrubadas, inevitavelmente exige que isso seja tratado. E o tratamento que está sendo dado, é o ponto de baixo, de que a simples retirada das obrigações de OIM, vamos dizer, ou desses ativos da responsabilidade da concessionária seria o suficiente para recompor o equilíbrio econômico-financeiro em um outro patamar. Bom, a troca que foi feita, todos sabem, quando da 579, todos aqui já muitos estavam aqui na própria ANEEL, não foi essa. A troca foi, eu abro mão de um período, 3, 4, 5 anos de receita muito superior, estou falando aí de 200% superior ao que hoje eles percebem, os agentes, dentre eles a CETEP, por aceitar a indenização e um contrato de 30 anos. Então, é insociável. Esse pacto firmado com a União, ele não pode ser quebrado, ou, obviamente, uma política setorial, que é aparentemente o que se pretende, a transferência das DITs, se é uma política setorial, deve ser tratado como tanto, e não uma simples transferência de ativos. Em sendo política setorial, o órgão talvez competente fosse a CNPE, o Conselho Nacional de Política Energética, e deveria ser tratado com a profundidade que o caso exige e com as especificidades de cada agente. Pois bem, vou passar para o próximo tópico. Desculpa, eu estou lendo aqui para me recordar dos principais pontos. Existe também uma premissa que nos parece equivocada, até porque somos contrários a ela, de que as DITs geram prejuízos, a atual conjuntura gera prejuízos para todos os agentes, consumidores, distribuidoras e transmissoras. Isso, com todo respeito, não é verdade, na medida em que a CETEP é frontalmente contra e uma parte relevante do contrato de concessão da CETEP seria prejudicada ou seria usurpada da concessionária. Então, seguindo essa linha, vou aproveitar para dizer, está sendo analisada como simplesmente uma transferência de ativos. Temos que lembrar que não é isso. É um contrato de concessão que, como a lei diz, e o próprio contrato, é um contrato uno, é uma concessão. O que há aqui, de fato, é a retirada de uma parte substancial da concessão. Estamos falando de 50, 40, 50% dos ativos, no caso específico da CETEP. Então, não é uma transferência de ativos, é uma repactuação da concessão. Então, isso é uma premissa básica que devemos ter em mente, sob pena de uma ilegalidade, realmente, de rasgar um contrato firmado há 3 anos. Aí me passa uma questão interessante sobre o análise de impacto regulatório, que eu volto aí com todo respeito, acho que a instrução carece aí de opiniões de outras áreas dessa agência. Ao estabelecer as causas do problema, é muito marcante, contundente a posição nesse documento, de que o problema é a regulação acerca de novos investimentos e de expansão, e não do fato de estarem esses ativos, sob a tutela, sob a competência das concessionárias de transmissão. Então, em momento algum, na análise de impacto regulatório, se menciona que esse é o problema. Se menciona sempre o problema dos procedimentos de rede, os procedimentos morosos e muito demorados aí para expansão e novos investimentos. Então, esse tema, apesar de estar ao longo do documento, como sendo a causa principal, ele não é tratado e não há uma proposta para resolver esse problema. E como sabemos,
a norma que determina que a agência faça análise de impacto regulatório obrigatoriamente exige que a ANEEL aborde todas, que essa agência aborde todas as possíveis soluções. Aqui temos uma só solução. E o próprio documento se contradiz na medida em que ele mostra que existem várias outras formas de ser abordados. Melhores ou não, não cabe a mim, obviamente, opinar sobre isso, até por falta de conhecimento técnico. A verdade é que não foi abordada. Então, se vocês forem no documento, está fora de ordem aqui, mas esse documento, análise de impacto regulatório, com medidas possíveis, apresenta uma só. Em detrimento disso tudo que eu disse aqui. Aqui são as opções consideradas, né? Então, mais uma vez destacando que essa não é a única opção, aliás, nos parece que é a menos favorável delas, dado que nós temos um setor que já se encontra com essa configuração desde 1995. Em 2001, quando de fato houve a segregação aí dos ativos, a desverticalização efetiva das atividades, esses ativos foram alocados às distribuidoras, às transmissoras. A análise técnica foi feita à época e se optou por manter isso às transmissoras. E há apenas 3 anos essa análise foi feita novamente, porque senão não poderia ser prorrogada a concessão. E essa foi novamente atribuída às transmissoras. Então, há um momento no documento em que se fala da janela de oportunidade, eu não tenho aqui, a janela de oportunidade que estaria aberta agora para essa transferência, eu novamente tenho que discordar. Essa janela se fechou em dezembro de 2012, quando se firmou o contrato com os termos aditivos para prorrogação, mantendo as DIT sob concessão. Não há, e aí por favor me corrija se eu estiver errado, nenhum fato técnico relevante ou alguma análise que tenha se alterado de 3 anos para cá. Ou as DITs subitamente tiveram um grave problema de qualidade, pararam de funcionar. Se não houver nada assim tão relevante, não há fundamentação, e aliás, isso conduz inevitavelmente à ilegalidade, seja dessa resolução proposta, seja da prorrogação que foi feita. Não vejo um meio termo. Porque, como estamos passando agora pelo processo de prorrogação das distribuidoras, foi suspenso, inclusive, por falta de fundamentação técnica. Então, está reconhecido pelo Judiciário, pelo TCU, de que é necessária fundamentação técnica para a prorrogação. E ela houve. Houve, foi feita em 2012, e se mantiveram as DITs sobre a competência da CETEP e das concessionárias de transmissão. Fazer essa transferência agora é reconhecer que não houve embasamento técnico na prorrogação. Estamos falando de um prazo de 3 anos. Então, se é política setorial que se pretende fazer, que seja feita da forma correta e que seja estabelecido, eventualmente, o status quo ante das concessionárias. E a CETEP, então, a CETEP e as outras concessionárias optariam, como reconhecido pela própria ANEEL aqui na nota técnica, possivelmente optariam por não prorrogar, já que, como dito aqui textualmente, o cenário vislumbrado eram 30 anos com esses ativos. Vejam que a CETEP, ou eu pessoalmente, de forma alguma, nos opomos à abertura da audiência pública, que é, aliás, um ato indispensável para a legitimação dos atos dessa agência. Porém, nos parece que a forma como ele está sendo posto e, em última instância, já com uma minuta de resolução muito taxativa, inclusive quanto a não indenização dos ativos supostamente indenizados, nós sabemos que não foram ainda porque não há pagamento, e o critério para a indenização daqueles não indenizados, que diverge do VNR da 579, também sem fundamentação aparente, tudo isso vai levar a uma inevitável ilegalidade, porque eu não vislumbro aqui uma forma, ou vai se reabrir a audiência pública posteriormente, ou não se abre agora, e se fundamente melhor, ou se reabre posteriormente com a devida fundamentação e instrução que hoje não existe. Por fim, só gostaria de mencionar, de relembrar, que esse prazo tão curto aqui, de destacar esse prazo tão curto dos 3 anos, não pode ser o suficiente para alterar, ou desconheço qualquer fato que altere tecnicamente, de forma relevante, o que existia em 2012, quando foi proposto para essa concessionária renovar com as DITs. E simplesmente retirar esses ativos de sua gestão sob a alegação de que eles estariam amortizados também não nos parece adequado. Bom, eu já estourei meu tempo, eu agradeço. Esse documento fica aí com vocês, perdão, passei. Obrigado a todos. Obrigado. Procuradoria? Bom, vamos manifestar aqui em relação à proposta que está sendo colocada em audiência pública, que foi objeto do parecer 183 de 2014,
Mas exclusivamente em relação aos aspectos jurídicos. Vários pontos aqui da audiência, da sustentação oral, disseram respeito ao negócio, às possibilidades, às alternativas de regulação. Eu vou me ater exclusivamente às questões jurídicas, que essencialmente são duas, né, no meu ponto de vista. Um é o fundamento legal, a competência da ANEEL para propor essa transferência compulsória das DITs. E a outra é o ponto alegado aqui também na sustentação oral, em relação ao que foi pactuado no contrato de concessão. Bom, essa questão das DITs e eventual transferência, isso remonta lá ao projeto Recebe, que em sua primeira fase foi convertida na MP, foi concretizado na MP 890, que foi convertido na Lei 9.074. E ali já claramente se endereçava essa questão ao poder concedente, né? O artigo 17, parágrafo 2º da Lei 9.074, diz que as instalações de transmissão do âmbito próprio do concessionário de distribuição poderão ser consideradas pelo poder concedente parte integrante da concessão de distribuição. Então, ali ficou claro, desde a partida, de que duas alternativas existiriam para as DITs. Ou deixar elas com administração, remuneração, tarifa das transmissoras, ou que elas fossem consideradas como integrantes do contrato de concessão. Então, essas duas alternativas, inclusive a transferência compulsória das DITs para as distribuidoras, isso já estava contemplado desde a primeira fase do projeto Recebe. Nas fases subsequentes, isso foi dando ensejo a outras resoluções da ANEEL de 2000 e até as resoluções de 67, 68 de 2004, que também já apontavam nessa direção. Desde esse momento, a Procuradoria já tinha se manifestado por essa possibilidade, embora ali fosse uma questão de estratégia da ANEEL, de tratar primeiro outras questões relativas à DIT, até como fases preparatórias a essa própria transferência. Isso, na verdade, já foi examinado também em outros pareceres da Procuradoria, um parecer de 2009, em que a Procuradoria também já reafirmou essa possibilidade com fundamento no artigo 17, parágrafo 2º, da transferência das DITs. Então, um ponto importante, isso foi destacado lá em 2009 e destacado também no parecer 183, é a competência, né? E essa competência poder concedente aqui, na medida em que há a delegação dessa competência do poder concedente para a ANEEL pelo artigo 3º, artigo 2º e artigo 3º, inciso 19 da Lei 9.427, esse poder concedente aqui é a ANEEL. Então, a ANEEL tem a competência para fazer essa reclassificação, de fato fez. Bom, e naquele momento já se tinha premente que seria possível, mas que talvez uma boa janela de oportunidade seria 2015, no momento da prorrogação das concessões, sem embargo disso que poderia ser feito antes por resolução. Isso não passou desapercebido no momento da MP 579 e da Lei 12783. Se ao contrário, isso foi claramente endereçado naquele momento, tinha a situação das DITs, ela precisava ser enfrentada. E ela, de fato, foi enfrentada concretamente nos contratos o termo aditivo dos contratos de concessão. Tem lá na cláusula 4ª, obrigações e encargos da transmissora, uma das obrigações da transmissora é promover, observada a legislação de regência, que é essa resolução que está sendo editada, e mediante acordo e desde que resguardados os interesses das partes, a cessão de uso ou transferência de bens e instalações com o objetivo de otimizar os investimentos e melhor caracterizar as respectivas responsabilidades pela operação e manutenção dos mesmos. Esse ponto foi claramente debatido no momento da elaboração do contrato do termo aditivo do contrato de concessão, e isso foi endereçado. Um dos principais objetivos desse dispositivo aqui era já pavimentar o caminho por regulação para que fosse feita essa promoção por parte da transmissora
da transferência de bens e instalações. Então, no entender da Procuradoria, tanto a questão da competência está muito bem caracterizada no artigo 17, parágrafo 2º da Lei 9.074, combinado com o artigo 2º e 3º, inciso 19, da Lei 9.427, ou seja, a competência do poder concedente está delegada para a ANEEL, nesse caso, e também entendemos que não há qualquer óbice do ponto de vista do que foi pactuado. É que lembro o que aconteceu também no momento da assinatura dos contratos das distribuidoras, na primeira fase ali, pós a Lei 9.074, em que havia também uma disposição nos contratos em relação às áreas de concessão, às áreas das cooperativas de eletrificação rural. Ali se dizia, olha, a área de concessão da distribuidora é essa toda aqui, todos esses municípios ou todo esse estado. Mas fica ressalvado que caso ocorra a regularização das cooperativas, essa área vai ser extirpada do objeto da concessão. E é exatamente o que foi feito aqui também nessa cláusula do termo aditivo do contrato das transmissoras. Entende, portanto, a Procuradoria que não há qualquer óbice em que a diretoria, nesse momento, se utiliza de uma resolução normativa para implementar essa medida da transferência das ditas. Não, por favor, já deu. Então, trata-se de processo que visa a abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais sobre a proposta de transferência de instalações de transmissão para as distribuidoras, e a seguir serão apresentadas as análises realizadas e a respectiva justificativa para os itens de proposta de transferência. Que trata-se, fundamentalmente, de abertura de audiência pública. Então, a gente ainda está na fase de instrução do processo, de construção da motivação, de construção da convicção da diretoria. Então, não há que se falar aqui em motivação já perfeita, né? A perfeição dela vai vir ao término da instrução do processo. A resolução número 67 de 2004 deu tratamento específico às instalações de tensão inferior a 230 kV de propriedade da transmissora, classificando-as como DIT. Já as regras de acesso nessas instalações foram estabelecidas pela resolução 68. Essa resolução transferiu para as transmissoras a responsabilidade pelos reforços da DIT. Enquanto as distribuidoras enfrentavam dificuldades técnicas e financeiras para assumir as responsabilidades sobre as DITs, a expansão do mercado continuava a exigir reforços nessas instalações, principalmente nas subestações de fronteira. Nesse cenário, as resoluções 67 e 68 visavam evitar a formação de uma lacuna nos reforços da DIT, atribuindo aos proprietários das instalações às transmissoras tal responsabilidade. De fato, as resoluções solucionaram a questão à época, mas o modelo por elas estabelecido passou a apresentar posteriormente alguns inconvenientes. Em especial, destaca-se a dificuldade de garantir a ampliação dos reforços das DITs no ritmo demandado pelos usuários do sistema de distribuição, notadamente nos níveis de tensão mais baixo. Por serem classificados como instalações de transmissão, o planejamento da expansão das DITs é centralizado, definido pelo PARDIT, elaborado anualmente pelo ONS em consonância com o planejamento de responsabilidade da Empresa de Pesquisa Energética EPE e do Ministério de Minas e Energia. Todavia, essas instalações desempenham funções de distribuição, o que exige um maior dinamismo e celeridade em sua expansão para acompanhar o crescimento da demanda em níveis de tensão mais baixo. Adicionalmente, hoje não se autorizam expansões das DITs, fazendo com que outras soluções sejam viabilizadas para assegurar o atendimento ao crescimento do mercado de energia elétrica. Como alternativa, são autorizadas ou licitadas expansões no sistema de transmissão ou reforços em DIT. A existência das DITs faz com que esse sistema de transmissão e o usuário final haja trechos de rede sobre as quais a distribuidora não pode executar plenamente suas atividades. Para cumprir as obrigações impostas pelo contrato de concessão, a distribuidora se vê dependente de entes que fazem o planejamento centralizado e das transmissoras executarem obras em âmbito de distribuição. Logo, uma parcela da atividade de distribuição é executada por outros, embora a responsabilidade recaia exclusivamente sobre a distribuidora. A execução de uma mesma atividade de distribuição por mais de um agente acaba por dificultar a atribuição das responsabilidades e promover uma ineficiência operacional. Assim, a liberdade para planejar e operar os ativos que a distribuidora precisa usufruir para cumprir as obrigações impostas pelos contratos de concessão ficam reduzidas em função da existência de ativos de distribuição operados e planejados por outrem. Dessa forma, um dos principais inconvenientes relacionados às DITs é a atribuição de atividades típicas de distribuição, entre elas planejamento, construção e operação de ativos de tensão inferior a 230,
a entes que não sejam as detentoras da concessão ou permissão. O resultado é a adoção de soluções não ideais de expansão, reforça melhorias e dificuldades às distribuidoras na plena prestação do serviço adequado aos usuários finais. A distorção não afeta apenas as distribuidoras e transmissoras, mas os consumidores e centrais geradoras também sentem efeitos da existência das DIS, que por serem instalações de transmissão têm regras diferenciadas de conexão, definidas no módulo 3 dos procedimentos de rede. Essas regras normalmente têm padrões superiores aos empregados na distribuição. Deste modo, apesar de também estarem no âmbito da distribuição, os agentes que se executarem DIT recebem tratamento diferente aos que é dado aos seus semelhantes, simplesmente por estarem em instalações de propriedade de uma transmissora. De certa forma, essas dificuldades já haviam sido previstas anteriormente no projeto de reestruturação do setor elétrico brasileiro, o RECEB, estabelecido em 1996. Os estudos do RECEB consideraram duas formas de estabelecer o limiar entre a distribuição e a transmissão, pela função dos ativos ou pelo nível de tensão. O projeto concluiu já naquela época que a segunda opção seria melhor, tendo em vista ser mais claro, objetivo e de fácil implementação. A definição pela função dos ativos, além de ser bastante complexa, é subjetiva na medida em que sempre é possível classificar qualquer ativo do setor elétrico como de importância sistêmica. Adicionalmente, a função de determinado ativo pode mudar ao longo do tempo, de modo que ele poderia ficar oscilando entre distribuição e transmissão, gerando dificuldades operacionais e insegurança regulatória. Definir o que é transmissão com base no nível de tensão é bastante razoável, na medida em que a importância do ativo não está vinculada à sua propriedade. Ou seja, não apenas as transmissoras podem deter ativos de importância sistêmica, de modo que as distribuidoras também desempenham esse papel, como já fazem atualmente. Portanto, não se vê respaldo técnico, legal ou regulatório para a tese de que os ativos de importância sistêmica deveriam ser operados apenas por transmissoras. Aqui lembrando que importância sistêmica também pode se confundir com atividade de distribuição. Entende-se que hoje há uma janela de oportunidade para promover a aplicação do conceito de estabelecer o nível de tensão de 230 kV como limiar entre o sistema de transmissão e de distribuição. Pretende-se aproveitar esse momento específico em que as DIS encontram-se em sua maioria amortizadas pelo efeito da Lei 12.783 para promover a transferência dessas instalações para as distribuidoras. Ainda que o momento atual seja oportuno, o processo de transferência é complexo e exigirá bastante empenho dos agentes envolvidos, devendo-se buscar maneiras de tornar a transição mais amena. Em muitos casos, a transferência da DIT será de interesse tanto da transmissora como da distribuidora, a exemplo do ocorrido no caso da CHESF, EBO e EBB. Em outras situações, o processo exigirá a readequação de algumas transmissoras específicas, revelando-se um óbice de menor magnitude passageiro. Entretanto, acredito que os inconvenientes acima relatados são maiores do que as dificuldades momentâneas que as transmissoras e distribuidoras enfrentariam ao longo do processo de transferência. Para efetuar a transferência dessas instalações, deve-se definir quais instalações serão transferidas e quem irá recebê-las, as questões financeiras de transferência e os critérios gerais de transferência a seguir discorre-se a respeito desses temas. Aqui a questão das questões financeiras, e aí eu acho que parte da sustentação oral faz todo sentido. Então, em havendo essa transferência, é preciso analisar de maneira mais adequada quais os efeitos financeiros ocorreriam tanto na transmissora quanto na distribuidora. É, evidentemente, se trata de um contrato administrativo, mas cláusulas econômicas têm que garantir o equilíbrio. Então, não está-se aqui negando a discussão, simplesmente está dando um passo a mais no processo. Com base em relação à definição dos ativos a serem transferidos, com base no CIGET, as DITs abrangidas pelo inciso 3 do artigo 4º da Resolução 68 são compostas por cerca de 7 mil módulos espalhados em 503 subestações e em 288 circuitos de linha de distribuição, conforme dados do ciclo 2014-2015. A proposta aqui exposta trata tanto das DITs em operação quanto para as DITs planejadas ou em construção. Para subestações cujo maior nível de tensão já é distribuição, inferior a 230, a proposta é que elas sejam integralmente transferidas para as distribuidoras detentoras da área de concessão onde estão localizadas. Isso ocorre porque tais subestações são puramente de distribuição e devem estar integralmente sob responsabilidade das distribuidoras. Nas subestações de fronteira, em que há um nível de tensão em transmissão e outros em distribuição, a proposta é que se mantenham os barramentos ligados ao transformador de fronteira e entradas de linha a eles conectados sob responsabilidade das transmissoras. Ainda que a CRD tenha recebido manifestação contrária de alguns agentes que opinaram pela transferência desses ativos a distribuidoras,
entende-se ser importante mantê-lo sob responsabilidade da transmissora, porque tal solução favorece a operação da subestação e afasta possíveis problemas, especialmente na recomposição após perturbação. Se eventualmente existe mais de um nível de tensão de distribuição além do secundário terciário do transformador de fronteira, esses demais níveis devem ser integralmente transferidos para a distribuidora detentora da concessão onde a subestação estiver localizada. A resolução normativa 506 de 2012 consagra o princípio de que quando do acesso de um distribuidor ao sistema de outrem, a acessante é responsável pelas instalações até o ponto de conexão, inclusive este, aplicando-se esse princípio à transferência das DITs, entende-se que as entradas de linhas referentes ao acesso às distribuidoras devem ser transferidas às respectivas acessantes. Além disso, as linhas em tensão de distribuição que hoje estejam sob responsabilidade de transmissora devem ser transferidas para uma distribuidora procurando manter a acessante responsável pelas instalações a jusante do ponto de conexão. As DITs em operação seriam transferidas de uma concessionária de transmissão para outra concessionária de distribuição, de acordo com os procedimentos definidos na regulamentação econômica e financeira vigente. Para as DITs autorizadas que não entrarem em operação, propõe-se que a distribuidora incorpore imediatamente após o comissionamento. Deste modo, a transmissora executaria a construção e a distribuição operativa e a distribuidora operaria o ativo. Isso evita a transferência do ativo ao longo de sua construção, o que traria, além das dificuldades da definição dos montantes a serem indenizados à transmissora, possíveis atrasos nas obras. Outra possível adversidade na alternativa adotada seria o risco moral da transmissora na concessão do ativo. Sabendo que o ativo será operado por terceiro, a transmissora poderia se sentir incentivada a adotar soluções de produtos de qualidade inferior. Uma forma de mitigar essa possibilidade é dar às distribuidoras a possibilidade de participar do comissionamento dos reforços já autorizados. Com as transferências aqui propostas, as DITs hoje sob responsabilidade das transmissoras reduzir-se-iam apenas ao barramento secundário do transformador de fronteira e entradas de linha a ele conectadas. Tal realidade imprime o dinamismo necessário à expansão do sistema de distribuição. As distribuidoras passariam a ficar livres para realizar a expansão, reforço e melhoria no sistema, sem necessidade de aval prévio do planejamento centralizado ou da execução de obras por terceiro. Deste modo, os agentes legalmente responsáveis pelo atendimento ao mercado serão responsáveis por toda a rede que traz a energia ao sistema de transmissão para o usuário final. Em outras palavras, todo o sistema de distribuição passaria a ser operado pelos agentes diretamente responsáveis por ele, sem ter uma parcela de ativos tratados como se transmissão fosse. Convém ressaltar que essa troca de responsabilidade não deve afetar a segurança operativa da rede elétrica. Deste modo, a rede de operação definida pelo ONS permaneceria inalterada, mudando apenas o agente com quem o operador mantém o relacionamento que passaria a ser a distribuidora. Do mesmo modo, a possibilidade de um planejamento centralizado determinar a execução de obras em instalações de tensão infra 230 manter-se inalterado, uma vez que não se vê razão para diferenciar apenas pelo fato de o proprietário da rede ter mudado, conforme já previsto nos incisos 1 e 2 do artigo 2º da Resolução 68. Em relação às indenizações, conforme anteriormente relatado, boa parte das DITs está totalmente amortizada em função da Lei 12.783. Para esses ativos, a distribuidora não deve fazer a prévia indenização à transmissora, uma vez que essa indenização foi ou está ou será paga na forma definida pelo poder concedente. Para as DITs não amortizadas, a distribuidora pagaria à transmissora um valor de indenização equivalente ao valor não amortizado do ativo previamente à incorporação. Para avaliar o montante a ser investido pelas distribuidoras para amortizar as DITs, são não abrangidas pela Lei 12.783, a SRD comparou a estimativa do valor a ser aportado pelas empresas com a média anual do investimento realizado pelas distribuidoras nos anos de 2013 e 2014, conforme o plano de desenvolvimento da distribuição. Os resultados são mostrados na tabela a seguir. É uma tabela bastante grande, né? Contempla todas as distribuidoras. Mas a última coluna talvez seja a mais interessante, porque ela mostra a relação do comprometimento. Tem o caso da Kaiowá, que chama logo a atenção, um valor bastante alto, mas em termos monetários ele não é mais tão expressivo. E chama a atenção também, mais para baixo, a CNEE, também com valores monetários pequenos, e chama a atenção o caso da Electro e da CPFL, em que você já alcança, somente no caso da Electro, valores mais significativos. E na Eletropaulo o valor é pequeno em porcentagem, mas é bastante significativo em termos financeiros. Em geral, o montante necessário para amortizar as DITs previamente à incorporação seria pouco significativo quando comparado com o valor investido anualmente pelas distribuidoras. Apenas 6 das 44 distribuidoras que receberam ativos
precisariam comprometer com a amortização das dívidas mais do que 10% do valor historicamente investido. Dessas 6 empresas, apenas a Electro apresenta valores absolutos elevados, de modo que o investimento é relativamente baixo em todas as outras. Assim, ao avaliar o valor de ser indenizado e os historicamente investidos pelas distribuidoras, não se espera que haja comprometimento de investimentos caso se exija a indenização prévia das dívidas ao longo de 3 anos. Para definir o valor da indenização, propõe-se aqui na audiência pública a utilização do banco de preço de referência da ANEEL, homologado pela resolução homologatória 758 de 2009. Este banco é utilizado pela agência para o estabelecimento da RAP inicial, quanto das autorizações das instalações de transmissão, sendo, portanto, o melhor parâmetro para avaliar os ativos que serão transferidos. Tal proposta foi apresentada pela SRD em acordo com a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira e a Superintendência de Regulação do Serviço de Transmissão, SRT. Em relação ao impacto da remuneração das transmissoras, a transferência da DIS cessará a responsabilidade da transmissora de operar e manter o ativo e, consequentemente, cessará também a receita referente a essas atividades. Portanto, a partir do momento em que a transmissora da DIT for realizada, a transmissora deixará de receber pelo OIM da instalação via RAP. Para as DITs amortizadas, não há que se falar em reintegração e remuneração de capital aportado pela transmissora, uma vez que a lei específica tratando desse assunto. Ainda que o processo de indenização não tenha sido finalizado, entende-se que a reintegração do capital das DITs objeto da Lei 12.783 está sendo tratada em processo específico e não será objeto da avaliação de proposta em tela. Deste modo, para os efeitos das transferências aqui tratadas, consideram-se essas instalações amortizadas e que a transmissora não faz uso à parcela da RAP que visa reintegrar e remunerar o capital investido. Do ponto de vista operacional, uma vez que não faz parte da atividade principal da grande maioria das transmissoras operar os ativos em tensão inferior a 230, as transferências das DITs representariam alívio de suas obrigações. Finalizada a transferência, a transmissora poderia focar esforços nos níveis de tensão superior. Em algumas empresas, a transferência da DIS representaria a retirada de uma parte significativa da receita total. Destaque-se que essa redução de receita necessariamente será acompanhada pela redução de obrigações e de indenização prévia pelos investimentos não amortizados. Portanto, não há de se falar em desequilíbrio econômico-financeiro decorrente da transferência da DIS, mas o restabelecimento do equilíbrio em outro patamar. Evidentemente, aqui se trata de uma visão geral. O caso concreto específico vai ser analisado. Então, supondo que, dada a representatividade das DITs, existe uma grande economia de escala e, com a retirada das DITs, você vai representar isso, na verdade, como uma perda de eficiência. Então, isso pode ser tratado eventualmente. Não tá, o que se está discutindo para a audiência pública seriam normas gerais, não casos bastante específicos. Após a transferência da DIT, essas passarão a ser instalações de distribuição. As distribuidoras nelas conectadas rescindiriam os contratos de acesso CCT e CUSD e passariam a celebrar CCD e CUSD com as distribuidoras que receberiam os ativos. Essas empresas que antes pagavam TUSD por esse acesso passariam a pagar TUSD, alterando os custos de transporte dessas distribuidoras. Ainda que isso possa representar um acréscimo de custos às distribuidoras, notadamente nas menores, simulações iniciais da SRD, constantes na nota técnica 32 de 2015, indicam que o MUST a ser recontratado com o MUST é pouco significativo na maioria das empresas. O único caso problemático mapeado pela SRD foi da CNE, para o qual a superintendência propôs a possibilidade de concessão de tratamento de específico com base nas contribuições da audiência pública. Então, a gente está aguardando aqui, também num caso mais concreto, o efeito da audiência pública para poder motivar a solução adequada. Para as empresas que receberão as DITs, haverá rescisão do CCT e custo pelo acesso nas DITs transferidas, a redução da quantidade dos pontos de conexões contratados, que favorece a coincidência de carga, de modo que, em muitos casos, o montante recontratado deve ser diferente do que a soma dos montantes descontratados em função da transferência. Em outras palavras, é provável que as empresas que receberem DITs precisem alterar o MUST total contratado junto à ONS. Em face disso, a SRD propõe uma excepcionalização às regras de alteração da MUST disposta na Resolução 399, notadamente nos artigos 6º e 7º. As distribuidoras que receberão as DITs também passarão a ser responsáveis pela sua operação e manutenção, de acordo com as regras tarifárias da distribuição. Os custos operacionais das distribuidoras são estabelecidos em cada revisão tarifária, sendo corrigidos anualmente nos reajustes de acordo com as regras específicas. Assim, usando o rito ordinário de transferência das DITs, as empresas que incorporarem os ativos por meio do ciclo de revisão percebem os custos operacionais a partir da revisão tarifária subsequente. A SRD entende que, nos casos ordinários, essa regra funciona bem e remuneraria adequadamente as distribuidoras.
Sustenta, todavia, que a transferência da DIS causará em algumas distribuidoras profundas alterações em sua operação e aumento de suas obrigações, tendo em vista a quantidade e a importância dos ativos que as distribuidoras têm a receber. Entende que não se deveria tratar as transferências da DIS como uma operação ordinária, devendo se estabelecer uma regra diferenciada para a incorporação das DITs. Eu divijo, todavia, desse posicionamento da SRD. Quanto a esse aspecto, adoto como fundamento no meu voto a posição da Superintendência de Gestão Tarifária, conforme tratado no Memorando 206 de 2015, de 18 de junho de 2015. Sobre o assunto, entendo que, considerada a incorporação desses ativos pelas distribuidoras, os custos de OIM associados são caracterizados como custos vinculados às receitas associadas à parcela B, como o OIM de qualquer investimento que faz parte do PDD. Então, se de certa maneira é uma representação pequena das distribuidoras em que esses investimentos seriam superiores ao normalmente realizado, não faz sentido, como regra geral, dar um tratamento diferente. Além disso, por força do contrato de concessão e do arcabouço normativo, tais custos são somente avaliados nas revisões tarifárias periódicas ou extraordinárias. Nos reajustes tarifários anuais, ocorre o que se a sua atualização pelo resultado da diferença entre o índice de variações de preço e o fator X. Essa caracterização de custos gerenciáveis e não gerenciáveis e seu reconhecimento nos processos tarifários foi consolidada no aditivo dos contratos de concessão de 2010 e resultaram na neutralidade dos encargos setoriais da parcela A. Dessa forma, o reconhecimento de um custo de OIM na forma de um custo financeiro apurado em cada reajuste tarifário vai de encontro às regras que regem o processo de reajuste ordinário, né? Os pleitos dessa natureza não têm sido objeto de reconhecimento pela ANEEL. Como exemplo, tem-se o caso de incorporação de redes particulares determinados pela Resolução 229 de 2006. O artigo 10 da citada resolução estabeleceu que o custo decorrente da incorporação das redes particulares seria considerado no processo de revisão tarifária ordinário da distribuidora. Outro exemplo foi a construção pela distribuidora Eletrocar de uma subestação para atendimento do seu mercado, em que a distribuidora apresentou o pleito de uma revisão tarifária extraordinária, o que foi analisado e deliberado pela diretoria, considerando o procedimento de se reavaliar todos os custos associados à prestação de serviço e distribuição. Ou seja, não foi avaliado somente a incorporação da subestação e seus ativos imobilizados em serviço, mas também das outras variações do custo no mercado distribuidor. Também não podemos afastar a eventual condição de se reconhecer este custo nos reajustes tarifários, poderia criar uma jurisprudência de revisão dos custos gerenciáveis anualmente. Dessa forma, se a distribuidora resultar em desequilíbrio econômico-financeiro, resultado da incorporação desses ativos, deverá, como previsto na regulamentação, solicitar uma revisão tarifária extraordinária. Então, aqui eu aplico o mesmo entendimento para que a gente já tem aplicado nas distribuidoras, em casos não idênticos, mas análogos, e ao que eu também disse que aplicaria no caso para a transmissora. Em havendo desequilíbrio, se discute desequilíbrio, não é uma regra geral. É importante também esclarecer que as metodologias de cálculo de custo OIM a serem reconhecidos são distintas para as concessionárias de transmissão e para as concessionárias de distribuição, para as concessionárias e permissionárias de distribuição. O custo hoje existente na receita anual permitida, que compõe o encargo pago pela distribuidora, para os juros das DITs, exclusiva ou compartilhada, não será o mesmo apurado para a distribuidora operar esse ativo. Então, não faz sentido simplesmente transferir o custo OIM da transmissora para a distribuidora, porque eles são baseados não só em regras diferentes, como em realidades de empresas diferentes. Assim, entendo que não deve ser reconhecido o componente financeiro de custo de OIM de ativos que serão incorporados pelas distribuidoras no reajuste tarifário, tal como proposto pela SRD. Conforme exposto acima, o momento adequado para tal reconhecimento seria a revisão tarifária, que não necessariamente periódica, né? Pode haver extraordinário. Então, as condições gerais para as transferências das DIS, os prazos para as transferências devem levar em consideração não apenas os trâmites burocráticos da transferência, mas também as mudanças operacionais que a incorporação das instalações causará nas empresas e a capacidade das distribuidoras em amortizar os ativos. Previamente à incorporação, as distribuidoras devem adquirir conhecimento acerca das instalações, integrar sistemas de operação e eventualmente fazer ajuste nas proteções, contratar mão de obra especializada para operar os ativos, providenciar as adequações do sistema de medição para faturamento, entre outros. Para as DITs que compõem a rede complementar definida pelos procedimentos de rede, as distribuidoras ainda deverão fazer sua integração ao ONS. Para as transmissoras, os impactos operacionais seriam menores, resumindo-se apenas ao direcionamento de mão de obra para a realização de transferências e suprir as distribuidoras com informações acerca dos ativos. Logo, não se acredita que as atividades da transmissão sejam um limitador para o prazo da transferência.
Um prazo muito longo pode incentivar as empresas a postergar a adoção das medidas necessárias para a transferência da DIT para um momento futuro. Além disso, a manutenção das instalações sob responsabilidade das transmissoras, com a expectativa de transferência futura, pode incentivar as transmissoras a não realizar investimento e manutenção dessas instalações. Então, as instalações a serem incorporadas são, em grande maioria, aquelas com as quais as distribuidoras já mantêm constante contato para operar os seus sistemas, ou seja, de certo modo, as empresas já conhecem as instalações a serem recebidas e já sabem como operá-las. Por tais razões, entende-se que um prazo de 3 anos para a incorporação seria factível. Até o momento da incorporação, a transmissora atualmente responsável pela DIT deve cumprir suas obrigações em relação à adequada prestação do serviço, pois até lá permanecerá como concessionário do serviço público responsável pela instalação. Todavia, sabe-se que alguns ativos a serem transferidos não serão plenamente adimplentes em relação à legislação vigente, especialmente na questão ambiental e fundiária. Embora a transmissora já tenha hoje a obrigação de adequar-se, algumas empresas mantiveram sua situação irregular por vários anos e nunca sanaram os problemas, ainda que por motivos atribuídos a terceiros e alheios à sua vontade. Desse modo, é possível que alguns ativos estejam em situação irregular no momento da transferência. Tendo em vista que tal situação é inaceitável para o bem da União, as distribuidoras deverão sanar as irregularidades, embora não sejam responsáveis pela situação. Posteriormente, caberá à transmissora indenizar a distribuidora com a devida correção dos valores aportados. Além de buscar solucionar a pendência do ativo, essa medida visa incentivar a transmissora a solucionar eventuais irregularidades das DITs, se ela se conseguir, né, antes da transferência. Existem ainda outros aspectos inerentes ao processo de transferência das DITs que não receberam tratamento específico na proposta de regulamento encaminhado para audiência pública. Por exemplo, equipamentos de reposição, estoques, contratos de prestação de serviços firmados pelas transmissoras, serviços gerais, telecomunicações, etc. E relações trabalhistas que serão afetadas pela transferência da DIT. Entretanto, as especificidades desses aspectos impedem a criação de regras gerais para abarcar todos os cenários possíveis de cada empresa, de modo que a agência entende que seria mais eficiente conceder autonomia aos agentes envolvidos no processo de transferência para que eles em conjunto estabeleçam de forma, a melhor forma de proceder no caso concreto. Então aqui, basicamente, a gente está tratando uma abertura de audiência pública, faz parte da instrução do processo, evidentemente, as contribuições recebidas pelos agentes que não concordam com esse processo ou que acham que haveriam outras alternativas de tratamento da questão do investimento e da operação por meio de acordos ou de uma regra mais regulatória, mais flexível, vai ser abordado. Mas, de certa maneira, existe também aqui uma questão conceitual, que é a definição da atividade de distribuição, um serviço público, com a fronteira clara e transparente em relação a outro serviço público de transmissão, que isso tem, de alguma maneira, algumas vantagens que são intangíveis e não dizem respeito só a uma eventual coordenação, mas diz respeito à forma como as responsabilidades são alocadas e são cobradas entre os agentes. Então, em sendo possível, a transferência das DITs que exercem, são parte do serviço de distribuição, seria um caminho natural. É claro que isso teria que ser avaliado ao término do processo e devidamente motivado. Então, diante do exposto do que consta no processo 48.500.004452 de 2014 de 60, voto pela abertura da audiência pública por um período compreendido entre 29 de junho e 31 de agosto, com sessão presencial em Brasília no dia 6 de agosto, para análise da proposta de transferência das DITs na forma como a minuta em anexo. Dá aqui um pouquinho mais de 60 dias. É o voto. Em discussão. Olha, esse é um regulamento, esse tema, a necessidade de regulamentar esse tema, transita aqui na agência de longa data. Eu vi com muita atenção a sustentação promovida pelo representante da CETEP, que, por sinal, diga-se de passagem, é aquela empresa mais afetada com esse regulamento. Ou seja, o regulamento, ele vale para todos, mas no caso específico da DIT, em sobremaneira, a mais afetada é a CETEP, daí a empresa, de fato, e tem razão de ser, tem especial interesse na condução desse regulamento. Mas acho que a discussão tem que ser endereçada. Conforme pontuou o diretor Tiago, a gente não pode se furtar a discutir. E a audiência pública é o caminho desejado, encontrado pela ANEEL, para discutir o tema com o agente. Então, está claro a posição da CETEP, já registrada aqui na abertura da audiência, de necessidade de aprimoramento desse texto.
E a audiência pública se serve a isso. Então, eu acho que na condução da audiência pública, que está até num prazo razoável pela dimensão da questão que está sendo posta em pauta, é justamente para discutir. Hoje, digamos assim, é a melhor convicção da equipe técnica, que contou com o apoio do relator em alguns pontos, que está sendo submetida à discussão. Então, vamos avançar nessa discussão com a CETEP para aprimorar a minuta que vai ser, em breve, trazida aqui por colegiado como o termo final. E aqui a ANEEL está exercendo uma de suas atribuições originárias, está lá até no artigo 3º da 9.427, que é dirimir conflitos de agentes do setor elétrico. E essa questão da DIT é um ponto que até hoje é sensível, e eu acho que esse regulamento vai ajudar bastante a gente dirimir todos esses pontos. É um ponto, a questão da DIT até hoje traz conflitos constantes entre distribuidores e transmissores. Então a discussão está endereçada, é natural, devido à complexidade do tema, que houvesse reação, conforme registrada da CETEP. Entretanto, teremos a oportunidade, nos próximos 60 dias, de discutir exaustivamente essa questão para melhor configurar a minuta final que vai ser trazida à deliberação do colegiado. Portanto, eu acho sim pertinente a gente realizar essa audiência pública com os termos que está colocado, que pelo menos é um marco. A gente tem que ter um marco para iniciar a discussão. Senão esse assunto fica aqui tramitando como vem acontecendo até hoje. Uns são contra, outros são a favor, são vários conceitos envolvidos e não se tem uma evolução conclusiva do tema. Acho que agora a gente dá esse passo e alcança esse objetivo de tratar de maneira efetiva e conclusiva essa questão das DITs. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo o resultado da abertura da audiência pública para receber subsídios à proposta de resolução para transferências das DITs, conforme minuto anexo, que seria compreendida entre os dias de 29 de junho a 31 de agosto de 2015, com sessão presencial em Brasília no dia 6 de agosto de 2015. Próximo item.